passarinho. Bom dia, vida. Você acordou, filha? Olha quem tá aqui, é o pessoal, filha. Bom dia, gente. Eu ainda estou com soninho. Vamos contar pro pessoal que a gente vai fazer um vídeo hoje. Hein, passarinho da mãe? Gente, tem gente que acorda muito animado por aqui, né, filha? Nossa rotina da manhã. Epa! Minha flor. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Ah? Oi? É o que, filha? Muito. Hã? Muito quente. Mamãe não entendeu. Linda. Então, pessoal, a Sofia desce da cama todo dia de manhã. E pra onde que ela vai? Mexer no meu guarda-roupa. Deixa eu ver. O que ela vai fazer, gente? Que linda! Que isso? Cadê o outro? Cuidado, hein? Ah, segura, peão. Todo dia, gente. Ela acorda, desce, pega meu sapato. Vai andar. Quer ter o outro, filha? Deixa eu ver. Meu Deus, que coisa mais linda desse mundo. Deixa eu ver, desfilando. Que linda. Segura, peão. Que linda, gente. Papai. O que você quer fazer, filha? Papai. O papai tá trabalhando. Você quer mostrar o papai, é? Pela calça e quer mostrar o papai. Vem cá pra mamãe ver que linda. Tirou. Pessoal, a Sofia tem a caminha dela. Fica aqui. Só que ela só dorme na cama dela até metade da noite. Quando ela acorda, tipo, sei lá, 3, 4 horas da manhã, ela quer pular pra minha cama. Aí ela já vem aqui, ó, e já fala mamãe, e eu já coloco direto. O que que você quer, filha? Alice. Você quer o quê? Alice já. Você quer Alice já de manhã cedo? Gente, aqui em casa, ó, o tablet dela fica aqui, porque à noite ela assiste desenho antes de dormir. E eu nem falei a hora pra vocês que ela acorda, né? Ó, em torno de 9 horas da manhã, que ela acorda todo dia. Bom que eu descanso, né? Então, a caminha tá aqui, só que ela dorme metade da noite e metade ela sobe pra minha cama. Né, filha? Tem que aprender a dormir a noite toda na caminha, tá? Tem que aprender. Não. Filha, o que você quer agora? Fala pra mamãe. Hã? Você quer só leitinho? Não. Não? Quer sim, amor. Tem bolo? Hã? Tem bolo? Bolo? Mas você pode comer bolo? Não, você vai comer leitinho, tá? Mamãe. É. Gente, é porque tem bolo. Bolo. Olha que bolo, ó. Eu vou dar pra ela. Mas deixa eu mostrar pra vocês, ó.
O leitinho dela, como eu faço? Eu boto aqui água morna. Ela toma aqui nesse copinho aqui, com canudinho. Ó, ela não pegou mamadeira, a Sofia não mamou mamadeira. Nunca mamou, saiu da amamentação, né, em livre demanda, foi direto pro copinho. Aí tá aqui o leite, que eu uso leite em pó, e um pouquinho de farinha láctea. Olha que beleza. Tem que ficar de olho. O que você quer, filha? Vamos tomar leite? A medida que ela toma é essa aqui, tá vendo? É meio copinho só. Ela não toma mais que isso e às vezes nem toma isso. Que bolo? Que? Que bolo? Que bolo? Que bolo? Calma, Sofia. Deixa eu fazer o leite primeiro. Que bolo? Ó, boto uma medida dessa aqui, que eu já tenho pronta. Eu tô fazendo um pouquinho de bagunça, gente, que eu tô filmando, tá? Com uma mão e fazendo com a outra. Caiu pra filha. Acabou. Tá pra vocês. Acabou. Mamãe. Oi. Que bolo? Vou te dar. E ó, uma medida de farinha láctea. Coloca só pra dar um gostinho mamãe, mesmo. Mamãe. Que bolo? Que bolo? Vamos tomar o leite primeiro, tá? Depois a gente come bolo. Prontinho aqui. Sacudir. Quem tá mamando, pessoal? Quem tá mamando, Sofia? Quem tá mamando, filha? Pessoal, a Sofia, ó, mamou quase tudo. Tá vendo? Ela sempre deixa um restinho. E agora tá brincando aqui, mas eu vou trocar a roupinha dela. Né, filha? Pra gente ficar bonita durante o dia. Mamãe, mamãe! Oi, filha! Toma! Ai, que gostoso! Quer um monte? Quer um monte? Não. Fala assim, tá delícia. Que delícia. Tá delícia? Não, não pode pegar assim com a mão. Então toma um pedacinho então pra você comer, toma. Que delícia. Pessoal, depois de papar, né, Sofia? Já tomou o leite. Já comeu um pedacinho de bolinho? Agora a gente fica brincando com os brinquedinhos dela. Gente, ela amou essas corujinhas aqui, ó. Ela amou. Filha, quem é essa? Fala com o pessoal. Olha. Essa aqui é quem? Vem cá. Onde você vai? Cuidado, vai bater, vai bater. Gente, olha só. O cabelinho da Sofia, ele é todo cacheadinho atrás. Ó, olha que linda. E na frente, ele é muito liso. Olha o chucão que eu tenho que amarrar. Eu tô numa dúvida se eu corto franjinha nela, se eu deixo desse caiu. Jeito. Olha, caiu. Caiu, filho Biel. Caiu. Caiu coruja? É, a coruja caiu, pessoal. Caiu. Caiu. Faz carinho nela, faz.
Ai, que lindo. Tadinha. Tadinha, filha, ela caiu, né? Biel, caiu. É, Biel, a coruja caiu. Caiu. Vou tirar aqui pra vocês verem como fica. Olha, gente, eu soltei. Ó, vocês quase não devem ver essa fita de cabelo solto por isso. Porque, ó, fica tudo no rostinho dela, ó. Olha, o cabelo dela é lindo, né? Eu amo o cabelo dela. Filha, olha pra cá. Olha aqui. Ai, gente, os meus cabelos. Aí incomoda ela. Eu não sei se eu corto uma franjinha. Ó. Porque aí eu tô numa dúvida. Não sei se eu corto. Porque eu tenho medo também dela ficar suando a franja, porque ela é muito calorenta. Aí eu tô nesse dilema aqui. O que vocês acham? Me dá uma ideia aí. Querido. Sofia, vamos mostrar o pessoal aqui seu carrinho. Vem cá. Aqui a gente brinca mais aqui na sala. Porque aqui em casa eu já falei pra vocês que é pequeno, né? Ó, aqui fica o leão. Vocês lembram do leão dela? Vai lá, filha, botar a coruja pra passear. Aí aqui a gente já cercou com tela de proteção. E vai pegar mais brinquedo? Não. Não? Só esse? Bota a coruja no carrinho pra você passear com ela. Bota, filha. Isso. Que linda, gente. Bota. Bota. No carrinho. No carrinho. No leão. Bota no leão. Não. Bota. Vamos amarrar o cabelinho? Pessoal, vou amarrar o cabelinho da Sofia agora. E vou escolher uma roupinha, né? Porque a Sofia não pode ficar de pijama o dia todo. Vamos escolher uma roupinha. Papai, coruja. Papai, coruja. Cadê a mamãe coruja, vida? Cadê a mamãe coruja? Sofia, como é que chama a mamãe? Hã? Como chama? Como chama sua mãe? Como? Hã? Mamãe? Escuta. Escuta, gente. Escuta. Vamos lá, escolher uma roupinha pra você. Não. Vamos sim, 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 sim. Vamos que o pessoal pergunta muito sobre o seu quarto. Ah, quarto? É, o seu quarto. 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 Pessoal, eu já falei pra vocês, né, que aqui em casa é pequeno. Já tem um vídeo do quartinho da Sofia. E é o seguinte, o quarto da Sofia, a gente teve que meio que adaptar pra um escritório, porque a gente precisava de colocar os computadores e tudo, né? E assim, a Sofia nunca dormiu no quarto dela. Então, o berço, quando o neném não usa, serve pra quê? Opa! É, pessoal, depósito de brinquedo. Opa. Tem depósito de brinquedo. Mas as coisas dela todas ficam aqui no quarto. As roupinhas estão todas aqui. Fica tudo aqui. Quer brinquedo? Quer o quê, filha? Quer brinquedo, sei lá. É, você quer seus brinquedos? Vamos escolher uma roupinha pra gente não passar o dia inteiro de pijama, né? Essa blusinha aqui, pessoal, era da Alice. Né, filha? Ó, aqui ficam as blusinhas que eu uso durante o dia. Dia a dia. Aqui é o santinho. A Sofia acha as coisas dela, ó. Cadê? Pra pegar tudo.
Ai, que você quer, Pocotó? Lá! Toma. E brinquedo? Ela quer todos. Ah, brinquedo. Não, agora não, filha. Vamos brincar com aqueles lá. Aí aqui, tá vendo? Fica coisinha, laço, meia. Que isso, filha? A bolinha. E onde você pegou essa bolinha? É, né? Gente, olha só. Pegamos o brinquedo aqui pra brincar e olha o que tem aqui dentro. Bolinhas do Papai Noel, né, Sofia? Você sabe que não pode pegar. Bota lá na árvore. Coloca na árvore do Papai Noel. Muito bem, minha filha. Bota o Papai Noel. É, você tem que botar lá porque você não pode pegar. É do Papai Noel. Senão ele fica triste. Vamos aqui brincar com a sua caixa? Você quer brincar com as pecinhas que não tem nela, né? Olha quem é esse. Quem é? Hã? Bota o falante. Isso, meu amor. Bota o falante. Ah! Parabéns, Sofia. Olha, gente, tá vendo? Abriu. Com o dedinho, você sabe por quê? Porque eu faço isso, ela aprendeu. Eu não tenho que ficar lá pegando a chave toda hora. Ela aprendeu espertinha demais. Aí, a bolinha do Papai Noel você pode pegar? Não pode, né? É, você achou duas bolinhas. Quem é esse aqui, Sofia? O Victor. É? Quem é? Quem é esse? Não. É o urso. Eu tenho medo. Hã? O urso. O urso. Medo urso. É aí que você bota a bolinha, né, gente? Olha, gente, ela sabe que é aqui, ó. É no redondo. Não, filha, aí você não consegue pegar. Tem que ser por aqui. Isso. Vai? Vai fechar com o dedinho. Cadê a chave? Cadê a chave? Achou, filha? Achou, bolinha? Essa da bolinha, pessoal. É, a bolinha do Papai Noel. Aqui, Sofia, quem é esse? Aqui é vendo. É muito falante. Bota o coelho no lugar dele, bota. Toma. Onde ele fica? Aonde? Vou ver se você sabe. Vai, bota. Não, não é aí. Não entra aí. Nem aí. Olha aqui onde é que ele é, ó. Viu? Você quer deixar aí, filho? Que lindo. Ó, vamos tentar botar aqui, ó. Manda. Ó. Fica bota aqui. É, não, esse aí é do falante. Olha aqui, ó. Isso. Coloca a florzinha aqui, coloca. Não, essa é azul. Azul é aqui, ó. Não, essa aqui é rosa, ó. Vamos botar a rosa aqui no lugar. E vai, bota azul agora. Isso. Vai, filha, vai, filha, vai, vai, vai. Opa. Agora.
agora, pessoal, é a hora da frutinha. Olha só quem já come sozinha a frutinha. Está gostosa, Sofia? Olha, come devagar, filha. Porque senão não cabe no bocal, tá? O que você tá comendo? Hein? Que é isso? Hein, Sofia? Mexe. Hã? É a Cecília, gente. Tá com a boca cheia, ó. Sofia, tem educação? Tem educação, Sofia. Nossa, gente. Nem termina de mastigar a Cecília. Sofia, não vai caber, Sofia. Devagar. Mastiga. Tá gostoso? Tá delícia? Filha, não bota a mão, não. Ah, come com garfinho. Tá bom? Você tá gostosa? Não pode falar de boca cheia, hein? Falta de educação. Tá comendo tudinho, pessoal, sozinha, ó. Pessoal, olha só, vim dar a voltinha com a Sofia de carro, né? Aí olha só o que normalmente acontece. Gente, ela sempre dá um cochilinho, barriguinha cheia, né? Aquele balancinho do carro, ela sempre dá o cochilinho na voltinha. Mas eu preciso ir no mercado, eu tenho que comprar algumas coisinhas, né? Eu saí pra isso, vou ter que acordar ela. Vou acordar. Vamos lá. Sofia, a gente chegou, filha. Vamos ali na rua? Hein, amor? Vamos? A gente chegou pra gente ir na rua. Fazer comprinha. Vamos? Vem com a mamãe, vem. Vem, preguiça. Acorda, preguiça. Vem. Oi, menino. É o menino. Menino. Olha que coisa linda, gente. Sofia sentadinha. Adoro ovo. Adoro ovo. Ovo? Gente, a Sofia quer tudo. Né, filha? Eu vou passar perto do pão. Olha só o que ela vai querer, ó. Bufo. Isso. A bufo. Hã? A bufo. É o bu? Scooby-Doo. Gente, ó, essa foi a nossa rotina da manhã. Muito legal. É, filha. No próximo vídeo eu mostro a rotina da tarde, porque eu acho que esse vídeo já ficou muito grande.
Ó, se fica querendo sair pra pegar o pão. Não pode, filha. Ei, não. Vamos dar tchau? Não. Vamos sim. Dá tchau, não fica com raiva, empurrada. Vamos dar tchau pro pessoal. Até o próximo vídeo, pessoal. Beijão. Tchau. Menina. Menina. Tchau. Menino. Olha menino.